Senhor Deus, só vós tem o poder, o saber de tudo que está acontecendo. Senhor Deus, esse vírus que está no mundo, acabando com as famílias, o causador foi o próprio homem. O homem pensou que ele tinha poder, não acertou a vacina, esse aditivo ele não soube fazer. O povo todo morrendo por causa desse vírus, uns passando fomes, com isso o mundo todo sofrendo. Nos postos, nas UPAs, nos hospitais, muitos entubados não suportam mais, aos poucos vão morrendo. Médicos, enfermeiros, lutas incansáveis, famílias lamentando, chorando demais, as perdas dos seus entes queridos, a falta que em vidas eles faz. Ó meu Senhor, só em vós temos a solução. Os homens precisam inclinar, ajoelhar, pedindo seu perdão. Até quando vamos viver assim, afastados uns dos outros, sem poder dar um abraço, e dos amigos não vê pro rosto? Vamos orar pedindo ao nosso Deus, só Ele pode ter compaixão. A salvação não vem do médico, não vem do homem nem do cientista, vem de Jesus, o nosso irmão. Que passa essa dor, meu Deus, acabe com esse sofrimento. Sabe o homem que ele não tem poder, não é preciso riquezas pra sobreviver, só de um bom discernimento. Deus precisa de homem bom, que ame o seu próximo como a si mesmo, aliviando o seu sofrimento. Deus precisa de homem bom, que ame o seu próximo como a si mesmo, aliviando o seu sofrimento. O homem precisa inclinar, ajoelhar, pedindo seu perdão. Até quando vamos viver assim, afastados uns dos outros, sem poder dar um abraço, e dos amigos não vê seu rosto? Vamos orar pedindo nosso Deus, só Ele pode ter compaixão.
A salvação não vem do médico, não vem do homem nem do cientista, vem de Jesus, o nosso irmão. Que passa essa dor, meu Deus, acabe com esse sofrimento. Sabe o homem que ele não tem poder, não é preciso riquezas pra sobreviver, só de um bom discernimento. Deus precisa de homem bom, que ame o seu próximo como a si mesmo, aliviando seu sofrimento. Deus precisa de um homem bom, que ame seu próximo como a si mesmo, aliviando seu sofrimento. Deus precisa de homem bom,